Bora, com três notícias que você precisa saber sobre o mundo do futebol nessa quarta-feira. Começando com uma confusão envolvendo Corinthians e um dos principais portais de notícias do Brasil, o Portal UOL. Isso porque nessa quarta-feira, a equipe paulista emitiu uma nota oficial avisando que o UOL está banido temporariamente. O motivo alegado pelo clube paulista é que na terça-feira, o portal UOL publicou uma matéria sobre manipulação de resultados no futebol brasileiro. Aliás, pauta que vem dando muito o que falar. Até aí tudo bem. O grande problema é que o portal utilizou uma foto de um jogador do Corinthians tomando cartão amarelo para ilustrar a matéria. E é importante ressaltar que, ao menos até o momento, o Corinthians não está entre os clubes investigados. Ainda na nota, a equipe paulista diz que a postura adotada pelo UOL foi irresponsável e sensacionalista, e que enquanto esta pauta estiver na mão do departamento jurídico do Corinthians, a equipe não atenderá nenhum pedido do portal UOL, seja de entrevistas, de esclarecimentos, assim como treinamentos. Nenhum jornalista do portal está autorizado a entrar nos treinos do Corinthians. Ou seja, não haverá mais cobertura em loco, ao menos temporariamente, por parte de jornalistas do portal UOL com o Corinthians. Lembrando que, há pouco tempo, o mesmo portal já foi banido também pelo Flamengo. Ou seja, neste momento, o UOL está banido dos dois, não vou dizer dois principais clubes do Brasil, mas dos dois clubes que têm as maiores torcidas do país. E conforme informações obtidas e divulgadas pelo Globo Esporte, o zagueiro Eduardo Bauerman, do Santos, é um dos jogadores investigados pela operação Penalidade Máxima do Ministério Público, que apura possíveis manipulações de resultados no futebol brasileiro. Mais especificamente em alguns jogos da Série A do Brasileirão do ano passado, assim como em algumas partidas de campeonatos estaduais nesse ano. Segundo o Ministério Público goiano, Bauerman foi assediado por apostadores para levar um cartão vermelho na derrota do Santos para o Botafogo por 3-0 no ano passado. Fato curioso é que o jogador realmente levou um vermelho por reclamação, porém, após o término da partida. Além deste jogo, o Santos tem uma outra partida que está sendo investigada nesta operação, que é um empate em 1-1 com o Avaí no ano passado, onde apostadores teriam assediado um jogador da equipe santista para receber um cartão amarelo. Naquele jogo, três atletas do Santos receberam cartão amarelo. E para finalizar, informação de Jorge Nicola. Mano Menezes, treinador do Internacional, é alvo do Corinthians em caso de demissão de Fernando Lázaro. Conforme o jornalista, o nome do treinador é muito bem visto por importantes lideranças internas da equipe paulista. O porém disso tudo é que Fernando Lázaro é um nome muito querido pelos jogadores do Corinthians e só deve ser demitido se houver um tropeço muito grande por parte da equipe paulista, como, por exemplo, uma eliminação precoce da Copa do Brasil para o Remo. Pelo lado do Internacional, Mano Menezes alega que não foi procurado por nenhum outro clube e que não deseja sair do Internacional. Mano, que reergueu o Inter na temporada passada, após um trabalho desastroso de Medina, levou o Internacional a ser vice-campeão brasileiro, mas neste momento, em 2023, o trabalho não é satisfatório, contando com uma eliminação precoce para o Caxias no Campeonato Gaúcho. E antes de encerrar o vídeo, você já está mais do que convidado para comentar aqui embaixo a tua opinião. Eu gosto de saber o que vocês pensam. E não se esquece também, se tu gostou, já deixa teu like nesse vídeo e se não é inscrito, te inscreve e ativa as notificações no sininho. Um grande abraço, até a próxima e tchau, tchau!